Ruim. O que existe é um músico que é preguiçoso, ou poeta, ou mau poeta, ou mau músico. A música é sempre boa, é um tempero, a música tem que ter um temperinho. É que ele tem que ser muito bem temperada. Se for bem temperada, dá para se tocar em qualquer lugar, o povo gosta, e não precisa apelar, não precisa fazer música descartável. Fazer música descartável é crime, não pode se fazer isso. A música é sagrada, todo mundo sabe que é muito sagrada. Santa Luzia sabe disso. Então, vamos fazer música séria, brincar, pular, brincar, mas brincar com muito carinho, com muito amor e com qualidade também. Thank you.
Feira ontem que chama-se Viva Búzios. E eu queria dedicar essa música para vocês, para todos aí. Tá bem? E eu posso dizer que eu vou deixar a partitura aqui para qualquer grupo que quiser tocar essa música, também está jovem para o grupo tocar. Tá bom? Búzios! Viva Búzios!
neto.